em comemoração aos 100 anos de atividade do nosso querido Centro Espírita Amor e Caridade. Chama-se Obrigado, Senhor. Há um século, convidastes alguns bandeirantes para que instalassem nesta cidade de Bauru, no estado de São Paulo, uma casa espírita que se tornaria a casa grande onde os teus irmãos menores pudessem beber da fonte dos teus imorredouros ensinamentos. E nascia este centro espírita de amor e caridade. Desejavas que o teu verbo, como outrora, continuasse se apresentando em pão de alegria para os filhos deste rincão também. Chamaste-nos à fé e à caridade, para que se nos purificassem as esperanças nas fontes vivas dos sentimentos. Tuas verdades foram sendo disseminadas ao longo dos tempos, através das oratórias, das letras, dos ensinamentos ministrados para as criaturas que demandassem esta casa em busca do amor que consola, que orienta, que encaminha e da caridade que plenifica tuas luzes nos corações aflitos e necessitados. Obrigado, Senhor, por tanto que recebemos, inclusive através das páginas inesquecíveis escritas por Richard Simonetti, cujo acalanto aqueceu tantos corações sofridos que buscavam escoras que os sustentassem no desabrigo de suas mais íntimas incertezas. Ó Jesus, no glorioso centenário deste Centro Espírita Amor e Caridade, em vão tentamos articular diante de Ti a nossa gratidão jubilosa. Permite, pois, que numa palavra possamos expressar com a humildade dos nossos corações todo o nosso sentimento e alegria. Obrigado, Senhor. Quando nós que frequentávamos ou que frequentamos esta casa há tanto tempo e, de repente, no passar dos dias e no passar dos anos, nós chegamos a esta situação de luminosidade que nós vemos aqui sob o aspecto material da nossa casa de culto espírita, é motivo para todos nós de grande alegria, de grande prazer, dessa vontade imensa de não deixar de estar presente em todos os eventos que a casa enceta. Hoje, ou nestes dias, mais certo dizendo, a nossa casa realmente está bastante jubilosa. E precisamos olhar para trás, lembrarmos-nos de todos os esforços que foram dispendidos para que pudéssemos atingir a este estágio da materialidade da Casa Espírita numa condição tão especial, tão digna, tão merecedora de aplausos. Certamente esteve presente a força do querer, a força do desejar realizar, a força do trabalho. Imaginemos quantas horas foram gastas através
das várias reuniões realizadas, pensando a diretoria, o presidente de modo especial, o que fazer, como fazer, por que fazer, é bom fazer, enfim. Quantas horas gastas, quanto fosfato cerebral consumido para que nós fôssemos, de alguma forma, delineando tudo aquilo que precisasse ser realizado, ser construído. Aprendemos com a nossa querida doutrina espírita que o trabalho é uma prece. Está lá no livro dos Espíritos, no capítulo que trata das leis morais, um estudo muito especial que Kardec realiza da lei do trabalho. E lá ele ensina com todas as letras que o trabalho é o meio da realização da criatura humana, é o meio da sua própria edificação espiritual, é o instrumento que Deus põe nas nossas vidas para que, através do trabalho, desenvolvamos as nossas inteligências, as nossas criatividades, as nossas condições de iniciativas, de realizações, enfim. O trabalho, ensina Kardec, desenvolve a nossa inteligência, fazendo com que a nossa intelectualidade bem desenvolvida se prepare adequadamente para nós aprendermos a distinguir melhor o certo do errado, o bem do mal. Então, onde a força do trabalho se apresenta, nós estaremos crescendo, estaremos nos desenvolvendo como criaturas de Deus. E é por isso que o trabalho tem tanta importância na nossa vida. E para chegar à casa espírita que frequentamos, a esta condição de uma beleza de salão, com luminosidade farta, com cadeiras confortáveis, com situações adequadas para que tenhamos, além do prazer de receber os ensinamentos aqui postos, também desfrutar do prazer da convivência, que é sempre importante para as nossas vidas, tudo isso hoje nós podemos desfrutar com bastante tranquilidade. Eu estava me lembrando de uma passagem do Evangelho, Lucas comentando a respeito da presença de João Evangelista na face da terra, logo que ele ganhou os foros da sua condição de ser útil às criaturas, ele, às margens do Jordão, estava lá ensinando, questionando os erros das criaturas, mostrando a elas a necessidade de repensar as suas vidas para que elas pudessem também se dignificar no contexto das suas caminhadas. E Lucas diz, logo nos primeiros capítulos, ele diz o seguinte: de repente, as criaturas perguntavam a João Batista: mas quem sois? Por acaso sois aquele que haveria de vir? Sois, porventura, o Cristo prometido? E João Batista respondia: não, depois de mim virá um muito mais forte do que eu, do qual eu não sou digno sequer de desatar-lhe as correias da sandália. Eu batizo em água, mas ele virá
e batizará com o Espírito Santo e o fogo. João Batista referia-se a Jesus que estava para começar a sua jornada evolutiva. E João Batista acrescenta isso em Lucas capítulo 3, versículo 17. Ele tem a pá na sua mão e limpará a sua eira e ajuntará o trigo do seu celeiro, mas queimará a palha com fogo que nunca se apaga. João Batista estabelece para Jesus mais uma condição na qual nós não pensamos, a de um trabalhador incansável. Quando nós pensamos na figura de alguém com uma pá na mão, de repente procurando limpar o eiro ou o eito, nós pensamos numa criatura que trabalha, numa criatura que transmite suor, numa criatura que de repente se dispõe a fazer alguma coisa de útil em benefício dos outros. Jesus foi tantas vezes mencionado como o pastor, como o Messias, como o grande profeta, mas João Batista se lembra dessa virtude de Jesus, do trabalhador incansável, mostrando para nós que também nós, nas nossas vidas, devemos ser trabalhadores incansáveis na busca dos nossos objetivos maiores. E eu me lembrava também, quando lia alguma coisa para poder transmitir algo de útil para todos os que estão aqui neste momento, de um poema muito bonito, escrito por um arcebispo de Cuiabá, Dom Aquino Correia, que eu conheci já velhinho em São Paulo, no ocaso da sua vida. Daí, há pouco tempo, ele desencarnou. E ele era um escritor admirável, era um poeta de primeira linha. E quando, da formatura de alunos de um colégio que naquele tempo era muito falado em São Paulo, o Colégio Salesiano, ele, apadrinhando aquelas criaturas, ele escreveu um poema fabuloso, tipo Oração aos Moços de Rui Barbosa. E ele começava com a sua fala dizendo o seguinte: moços que vos formastes nesta escola, onde nas asas da fé alaciamente e o coração qual cândida corola abre-se ao sol da Eucaristia ardente, sob o olhar de Maria que consola, tão maternal e tão virginalmente, olhai os moços, ide e não vos esqueçais da cartilha do ideal de São João Bosco. Ideal de São João Bosco, ideal supremo de salvar as almas. Tudo mais é nada. Almas clamava no seu zelo extremo o herói da nova e esplêndida cruzada. Almas eu quero, só por elas gemo, tirai-me tudo mais que vos agrada. Almas, Senhor, para levá-las todas ao gozo eterno das celestes bodas. E Dom Aquino continuava escrevendo, escrevendo e escrevendo. E lá pelas tantas, ele faz uma estrofe falando da importância do trabalho. E dizia para aqueles moços: e o trabalho, seja ele a vossa vida, pois nascem os mortais para o trabalho como as aves para o voo. E nessa lida, a que no céu a estrela, a flor no galho, no chão o verme, tudo vos convida. Encontrareis um como doce orvalho, arma contra as paixões e luz na treva, porque o trabalho nos conforta e eleva. Vejam, caríssimos
irmãos e irmãs, o valor do trabalho na nossa vida, o trabalho que, de certa forma, nos fornece, além da sustentação necessária para o nosso corpo físico, nos dá todas as condições necessárias para que, efetivamente, nós façamos da nossa vida uma vida proveitosa, uma vida digna, uma vida respeitável, uma vida apreciável, da qual, efetivamente, nós estaremos ganhando melhores condições espirituais. E eu me lembro que Dom Aquino, lá numa estrofe para frente, falava da necessidade do culto a Deus. E falava sobre o culto. O que é o culto? O culto é, na verdade, a nossa disponibilidade para que, efetivamente, entendamos as realidades da vida, procurando, para isso, nos encontrarmos em condições de assimilar tudo aquilo que tem importância para a nossa vida e para o nosso futuro. E eu, pesquisando, encontrei num livro muito interessante, que chama-se O Livro da Esperança, escrito pelo Espírito Emmanuel, através de Francisco Cândido Xavier, o nosso inesquecível Chico Xavier. Encontrei, e interessante, que esse livro foi escrito por Emmanuel para comemorar os 100 anos da publicação da primeira edição de O Evangelho Segundo o Espiritismo. E a primeira lição do livro fala exatamente no culto espírita. Ele comenta sobre o culto espírita. A gente, quando fala em culto, às vezes fica meio preocupado, porque é uma expressão que muitos irmãos nossos cristãos de outras igrejas usam, essa expressão, às vezes até com uma certa banalidade, não entendendo bem o significado, a grandiosidade dessa expressão. Porque o culto é o entendimento que precisamos buscar continuadamente das realidades da vida, para que nós possamos também, de nossa parte, organizar da melhor maneira possível a nossa vida. E como seria o culto espírita? Segundo a expressão de Emmanuel. Emmanuel diz: o culto espírita, expressando veneração aos princípios evangélicos que ele mesmo restaura, apela para o íntimo de cada um para patentear-se. Então, Emmanuel está dizendo: olha, em princípio, o espiritismo ou o culto espírita procura fazer com que compreendamos bem o Evangelho, a Boa Nova, o ensinamento de Jesus. E é exatamente essa a razão de ser do culto espírita. E mais para frente ele diz: ninguém precisa inquirir o modo de nobilitá-lo com mais grandeza, porque reverenciá-lo é conferir-lhe força e substância na própria vida. Emmanuel está dizendo para nós o seguinte: olha, vivendo a vossa vida convenientemente, adequadamente, segundo os princípios evangélicos, vocês estarão realizando o verdadeiro culto a Deus. O que é que Deus espera de nós? Será que Deus espera de mim que eu faça coisas grandiosas,
como de repente Teresa de Calcutá? Não. Deus sabe que eu não tenho capacidade de fazer isso. Deus sabe que eu sou limitado. Mas Deus tem certeza de que alguma coisa boa eu posso fazer na minha vida. E o que Ele espera de mim é exatamente que eu realize aquilo de bom que eu posso realizar. E assim é a vida para todos nós. É isso que Emmanuel está dizendo. Na própria realização da vida, nós encontramos a substância evangélica a ser praticada no nosso dia a dia. Quando, de repente, eu atendo um infeliz na porta da minha casa, pedindo um pedaço de pão, quando, de repente, eu sou capaz de enfiar a mão no bolso e dar uma pequena moeda para um necessitado na rua, quando, de repente, eu sou capaz de visitar o meu vizinho que está doente, precisado de uma palavra amiga, de um apoio, de alguns minutos meus de atenção, quando, de repente, essas circunstâncias comuns da vida, eu me disponibilizo perante o meu semelhante, dando a ele aquilo que ele espera de mim, diz Emmanuel, eu estou realizando o verdadeiro culto evangélico, o verdadeiro culto espírita. E ele termina dizendo uma série de expressões. Então ele diz, por exemplo, mãe, aceitarás os encargos e os sacrifícios do lar, amando e auxiliando a humanidade no esposo e nos filhos que a sabedoria divina te confiou. Coisa que a mãe faz com naturalidade nas casas, nos lares. Dirigente, honrarás os dirigidos. Legislador, não farás da autoridade instrumento de opressão. Enfim, Emmanuel vai transcrevendo uma série de situações factíveis, realizáveis por todos nós no dia a dia da nossa vida, que significa exatamente a realização do culto à divindade, porque é isso que Deus espera de nós. E, de repente, Emmanuel termina dizendo, o culto espírita possui um templo vivo em cada consciência, na esfera de todos aqueles que lhe exposam as instruções de conformidade com o ensinamento de Jesus. E, entre aspas, o reino de Deus está dentro de vós, e toda a sua teologia se resume na definição do Evangelho, a cada um segundo as suas próprias obras. Vejam, irmãos, eu me lembro sempre, quando faço comentários semelhantes a este, da mãe de André Luiz. Quem daqui que já não leu alguma coisa de André Luiz? Todos lemos, com certeza, né? Pela farta, pela quantidade de livros produzidos, pela grande quantidade de ensinamentos que ele passou através das suas obras, todos nós sabemos quem foi André Luiz. Só que André Luiz, de repente, depois de ter curtido um bom pedaço de tempo em zonas um pouco mais difíceis, ele foi levado para uma casa, uma colônia chamada Nosso Lar. E ele andava com muita vontade de poder visitar, ver a sua mãe. E ele não podia. Por que que ele não podia? Porque a sua condição perispiritual não lhe dava força, não lhe dava possibilidade
de ir até o nível elevado em que a mãe se situava. E ele pedia, ele implorava a Deus que desse essa oportunidade para ele de visitar a mãe desencarnada já bem antes do que ele. E ele não conseguia, só conseguiu vê-la quando ela veio até ele. Alguém ouviu alguma vez falar alguma coisa da mãe do André Luiz? Que ela foi uma santa, que ela fez coisas maravilhosas, miraculosas, etc. Não, uma mulher comum, uma mãe que soube, na verdade, exercitar bem a sua condição de esposa, de mãe, e que viveu a sua vida certamente dentro dessa dignidade, dessa retidão de caráter, no cumprimento daquilo que ela deveria, como mãe e mulher, efetivamente fazer, efetivamente realizar. Ou seja, a mãe de André Luiz, que nunca ninguém ouviu falar dela, estava num nível espiritual bem acima do nível alcançado por ele. Essa é, na verdade, a grande realidade da vida. É disso que Emmanuel está falando para nós. O culto nosso está dentro dessa orientação que Jesus transmitiu. O reino de Deus está dentro de vós. Ou seja, aquilo que nós pensamos, aquilo que nós fazemos, as nossas atitudes na vida é que vão dizer se efetivamente nós estamos sendo merecedores de uma felicidade maior no nosso futuro de vida. A cada um segundo as suas obras. Essa é a verdadeira teologia do curso do culto espírita. Muito bem, vamos trazer a ideia, o assunto para a nossa casa. O que é que nós estamos fazendo aqui hoje? Um culto espírita. Um culto espírita voltado para a aprendizagem, para o conhecimento. As palestras, os livros que nós lemos, os estudos que nós fazemos, os cursos que nós fazemos, tem exatamente esse objetivo. É um culto de conhecimento. É um meio através do qual nós estaremos aprendendo o que fazer, como fazer para que a vida se nos torne cada vez mais tranquila, mais serena. E aí vem a necessidade do culto praticado. Praticamos o culto espírita através das nossas atitudes na vida. Tudo aquilo que nós fazemos, pensamentos, palavras e obras, tudo que nós produzimos, tudo que sai da nossa boca, tudo que sai do nosso pensamento, tudo que sai do nosso olhar, se de repente tem uma conotação de bondade, de auxílio, de querer bem, de amar o semelhante, porque Jesus resumiu de tal maneira todas as leis e os profetas nessa expressão, para que nós guardássemos com facilidade. Puxa vida, qual é a verdadeira lei da vida? E isso foi perguntado a ele pelos judeus. E ele disse: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e sobre todas as coisas, e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então, nessas expressões, disse Jesus, se encontram todas as leis, tudo aquilo que foi ensinado de bom, de positivo, todos os profetas, tudo aquilo que os profetas ensinaram, tudo aquilo a respeito do qual se escreveu e se escreverá com certeza. Está tudo enfeixado nestes ensinamentos. Então, nós estamos aqui fazendo um processo de aprendizagem que se estica nos livros que nós procuramos ler e compreender, que atinge
os cursos que nós, de repente, realizamos, frequentamos, para ampliar cada vez mais a nossa compreensão, o nosso entendimento das realidades da vida. Tudo isso é teoria que devemos trazer para nós. É importante que trouxéssemos para dentro de nós mesmos. Mas mais importante ainda é que as pratiquemos. Essa é a grande realidade da vida. Esse é, segundo o ensinamento de Emmanuel, o chamado culto espírita. E graças a Deus, nós temos à nossa disposição, nesta casa de amor e caridade, tudo o que é necessário para que aprendamos, para que cresçamos, para que nos desenvolvamos, e temos, inclusive, a vida à nossa disposição para que aprendamos a ser úteis, a amar efetivamente o nosso próximo, sendo disponíveis para ele sempre que ele necessitar e nós pudermos ser úteis a eles. Meus irmãos, quando eu fui convidado para fazer essa palestra, eu disse que eu só fazia palestra de meia hora, porque a garganta não aguentava mais. E hoje consegui passar um pouquinho o tempo. Mas, se vocês me permitirem, eu vou encerrando por aqui, agradecendo demais pela atenção que vocês prestaram e, certamente, dando vivas à nossa casa, a esta casa de amor e caridade, que vem, ao longo dos anos, através de irmãos esforçados, irmãos que se disponibilizam para estar presente nos interesses da casa e, consequentemente, de toda a comunidade espírita que a frequenta, em decorrência dessa disposição de irmãos, cada vez mais nós estamos vivendo num ambiente agradável, num ambiente bom, num ambiente confortável, dando-nos também, acima de tudo, o prazer de nos encontrarmos aqui. Que Jesus nos abençoe. Amigos, como é que vocês se sentem agora, depois de terem ouvido tanta coisa boa? Muito bem, né? Como sempre. Graças a Deus, nós somos muito aquinhoados com as coisas boas que acontecem. E eu gostaria de agradecer não só a presença de todos vocês, da participação que sempre existe, né, quando a gente solicita alguma coisa. Então, antes da gente fazer a prece, eu gostaria de fazer um lembrete que eu me esqueci de fazer anteriormente, que é avisar que o autor do livro Permita Que Eu Fale ao Seu Coração, que é o Edgar Miguel, ele está aí hoje, agora, dando autógrafos, viu, para os seus livros. Então, os senhores poderiam aproveitar a oportunidade, tá bom? E agora, como hoje é o primeiro dia, aqui neste salão, nós estávamos improvisados lá embaixo, eu gostaria de informar que aquela sala vai ser a sala destinada aos passes, viu, de hoje. E mesmo observando o mesmo esquema, quem tem os papeizinhos amarelos vão em primeiro lugar e depois os demais. Tá? Alguma dúvida? Depois vocês podem conversar com um de nós aqui. E eu queria também agradecer, talvez nem todos conheçam, mas a presença do presidente aqui do centro, nosso Silvio, e a esposa, que estão nos prestigiando nesse dia. Então, nosso agradecimento a todos os que participaram, direto ou indiretamente, para que a gente chegasse nisso. Eu estava aqui quando fez 50 anos o centro,
E, comparando com o que eu vejo hoje, a coisa progrediu muito, mais do que eu, nesses 50 anos. Então, continuem firmes, continuem estudando, acreditem que é não só aqui, mas que a boa vontade, a fé, vai nos levar sempre no lugar que nos pertence, que nos cabe, tá bom? E eu quero que juntos agora nós possamos agradecer a Deus, nosso Pai, em primeiro lugar, depois a Jesus, que tanto sacrifício fez para que hoje soubéssemos o que sabemos já, né? Queria agradecer os espíritos que protegem esta casa, que estão sempre vigilantes, as coisas estão sob controle de uma equipe muito, muito eficiente. Queremos agradecer também aqueles que vêm aprender conosco. É uma delícia. Eles saem depois comentando as coisas que vêm e ouvem aqui. Geralmente, alguns até vêm em comunicações e agradecem. É muito gostoso, muito bonito saber que um pouquinho a gente faz, né? Com tão pouco tempo, poucos recursos, mas a gente consegue já auxiliar alguém. E assim, que todos esses encarnados, os desencarnados, todos os voluntários desta casa, nas diversas áreas de trabalho, possam, nesse momento, receber a nossa vibração carinhosa, nosso agradecimento por tudo que temos recebido de forma muito, muito, muito mais satisfatória até do que pudéssemos esperar. Agradeço também a presença de todos que aqui estão e que a paz de Jesus nos acompanhe, que tenhamos uma boa semana. E na próxima terça-feira, quero todos aqui de novo, que eu acho falta quando eu olho e vejo que faltou gente. Tá bom? Então, muito obrigada por tudo. We'll be right back.